Campeonato Municipal de Futebol de Campo 2013. Taça Lorival Michels, com toda a cobertura da TV Rionet. Nós vamos conversar agora com o atleta Almir, da equipe do Veracruz. Almir, primeiro tempo aí, a vantagem para o Veracruz, e Veracruz aí buscando a primeira vitória, né? Sim, Silvio. A nossa equipe é uma equipe que seria uma equipe aspirante, que a gente fez para disputar o campeonato. Como o campeonato foi modificado, a gente decidiu manter esse mesmo time e fez um time para disputar normal, né? A gente é um time um pouco mais pesado, a gente sabe das dificuldades do nosso time, mas a gente joga com vontade. Eu acho que o jogo está bonito também, não teve nenhuma falta desleal. E a gente vai tentar aguentar o resultado e no contra-ataque tentar fazer um gol. Quem sabe o Veracruz vai trazer um título, como trouxe também o Verde Vale, né? É um pouco difícil, né? É um pouco difícil. A gente não tem essas pretensões, não. Mas quem sabe, né? Vai que a equipe encaixa e os resultados começam a acontecer, né? Vamos conversar agora com o atleta Walter, da equipe de São Sebastião. São Sebastião saiu atrás no placar aí. Mas você, com a sua experiência, junto com os outros experientes aí, junto com a juventude, tentando encostar no placar aí, né, Walter? É, nós tem que... Eu acho que... O nosso time tá se afobando, está querendo ir para frente de qualquer jeito. E nós temos que trabalhar a bola para chegar de frente para o gol. Ou se não, jogar de linha de fundo, né? Senão não tem como jogar. Arrumar a equipe para procurar o empate ou talvez a vitória no segundo tempo, né? Não, tem que procurar a vitória toda a vida, né? Sempre a vitória, sempre.